galera, mais um dia aí de Airsoft pra vocês. Estou aqui com meu amigo. Bom dia, galera, tamo junto. Porra, eu ia te apresentar, caralho. Tá Marquinho. E aí, galera, bom dia. Galera, estamos indo pro Motel Fiesta, aniversário do nosso amigo Perninha, Felipe Perninha. E vamos jogar um jogo. Porra pra caralho. E tem bastante gente. Hoje o Motel Fiesta vai estar lotado. Acho que tem 50 pessoas lá na lista. E é isso aí. Vamos pra hora do salve aí. Essa semana caiu um pouquinho o número de inscritos por semana. Então, galera, quem puder se inscrever, dar o like aí, ajuda bastante. Alessandro Lima, obrigado por ter se inscrito. Gutenberg Silva, obrigado por ter se inscrito, Gutenberg. Marco César, Leandro. Igor Rezende, Felipe Tavares. Lucas Lima, Júnior Cavalcante, Travasso e Fernando Carvalho. Obrigado aí por ter se inscrito. Tamo junto, daqui a pouco tem gameplay pra vocês. Valeu, tamo junto, vamos lá, galera. Valeu, galera. É vida! Ô, Paninho, eu vou comer seu bolo! Ha, ha! Fala, galera, seja bem-vindo ao canal. Quem já puder ir curtindo o vídeo, se inscrevendo no canal, ajuda bastante. Logo de início, o jogo ficou bem amarrado, porque os nossos amigos ficaram dando fogo amigo aí. E acabou atrasando um pouquinho a partida. O jogo foi bem for fun, no início foi mata-mata. Foi um jogo mais de comemoração ao aniversário do nosso amigo Perninha. E depois a gente colocou uns objetivos simples, de pega de maleta. E foi bem bacana, o jogo foi bem divertido. Deu pra brincar bastante, espero que vocês gostem. Um abraço. Aqui não vai dar não. É PMC? Se você já tá no 15, a gente ganha, ele ganha. Tá onde? Hã? Voltou, voltou, voltou! Voltou! Caralho, quase. Pegou você? Boa, boa! Mais um joguinho. Valeu, valeu, valeu. Marquinhos só morreu. Galera. Porra, morri porra nenhuma, matou pra caralho. Violento. Galera, um abraço. Quem puder curte aí o canal, curte o vídeo, se inscreva. Tamo junto. Mais um joguinho de Fiesta. Valeu.